Fala pessoal, tudo tranquilo? Aqui quem fala é Alexandre Weber e dessa vez nós vamos jogar com o deck o B-Flicker a pedidos do padrinho Yuri Bárbaro, ou Yuri Barbaro, não sei como é que pronuncia o teu sobrenome, Yuri, mas enfim, ele me pediu esse deck. Para quem joga Pauper há pouco tempo, não conhece muito o B-Flicker, mas ele era um dos decks mais fortes há alguns anos atrás, lá em 2015, 2016. O B-Flicker, ele era muito presente, ele era o melhor deck UB que nós tínhamos à disposição. Mas é claro, né, nos últimos anos, o UB Delver, aquele com Gurmag, Delver of Secrets e Algor, acabou se tornando uma opção muito melhor, né, do que essa que a gente está vendo aqui. Então esse deck ele ficou quase completamente obsoleto. A gente vê muito pouca gente jogando com o B-Flicker, quase não faz resultado. É como se o deck meio que tivesse entrado em extinção, né? Mas a gente sabe que a estratégia ainda está viva nos nossos corações, no coração do Yuri Barbaro, né, que é o padrinho que pediu o deck. Ele falou que é um deck preferido dele. Então a gente vai tentar fazer algumas alterações para que o B-Flicker consiga funcionar aqui no ano de 2020, né? Que agora o metagame já está muito alterado, né? O Pauper tá um formato muito rápido, tem muitas decks agressivos, até os decks mid-range estão bem agressivos, então a gente tem que fazer algumas alterações para que o B-Flicker consiga ter um bom desempenho e não tenha os problemas que fizeram ele sumir completamente do mapa, né? Nos últimos 2 anos. Então vamos falar aqui sobre a lista. Eu estou utilizando 22 terrenos, né, para manter bem essa estratégia do deck de fazer bastante land drops, tentar fazer as manas, para poder fazer Moldrifter, que custa 5 manas, que é a principal criatura do deck, e ela que vai te dar o card advantage, ela que vai te dar o late game para ganhar as partidas. Então o Moldrifter é muito importante, eu estou utilizando 4 cópias e eu estou utilizando 14 criaturas. 3 Seagate Oracle, que era muito utilizado antes do Moldrifter do, desculpa, do Augur of Bolas ser printado no Pauper. O Seagate Oracle, ele era muito utilizado no formato, mas com o Augur custando uma mana menos, praticamente aposentou o Seagate Oracle, porque uma mana faz muita diferença. Uma mana é muita coisa, tipo uma tonelada de mana, uma mana menos do Augur em relação ao Seagate Oracle, então ele ficou bem em descanteio. O deck também utiliza o Chittering Rats, que quando entra no jogo, né, a criatura bem utilizada no Mono Black, quando entra no jogo, o oponente coloca uma carta da mão no topo. E também utiliza o Archaeomancer, quando entra no campo, tu volta uma instantânea ou feitiço do teu cemitério para tua mão. Qual que é a ideia do deck? Tu colocar essas criaturas com efeitos que entram no campo e utilizar o Ghostly Flicker para reaproveitar esses efeitos. Principalmente o Archaeomancer, né? Já que o Archaeomancer volta uma instantânea do cemitério para a mão, tu pode voltar justamente o Ghostly Flicker para poder fazer um looping e poder, dessa maneira, conseguir bastante vantagem de cartas. Nós temos também, né, o Lock, que é com o Chittering Rats e o Archaeomancer. Tu coloca as duas criaturas na mesa e dá o Ghostly Flicker nas duas, na fase de compra do oponente. Então o oponente ele vai comprar a carta, ele não vai poder fazer essa carta, a menos que ela seja uma mágica instantânea. Tu vai dar o Flicker nas duas, no Chittering Rats e no Archaeomancer, e ele vai ter que voltar essa carta pro topo. Ou seja, se ele não conseguir se livrar dessa carta, ele nunca mais vai poder comprar carta nenhuma durante o jogo. Esse é um combo, é um lock, né, que o deck pode trazer aqui para fechar o jogo. Nós temos aqui duas cópias de Spell Stutter Sprite, porque ela não combina tanto com o Ghostly Flicker, mas é claro que a Spell Stutter Sprite, ela vai ter algumas vantagens competitivas. Ela é muito boa para roubar Monarca, para anular cantrips de uma mana, para ter uma criatura extra com voar para finalizar o jogo, já que esse deck tem muita dificuldade em matar o oponente, já que ele não tem tantas criaturas assim. Então ter duas Spell Stutter a mais para bater faz uma diferença que eu acho bem importante. Eu tô em relação às mágicas, né? Eu tô fazendo com que as mágicas elas custem cada vez menos, para que tu tenha um jogo mais leve, tu tenha um jogo bem flexível. Tanto que eu tô utilizando 3 Chittering Rats e 3 Seagate Oracle. Por quê? Porque eu acho que essas duas cartas, elas não impactam tanto o campo de batalha e o Pauper do jeito como ele tá em 2020. Tu pode ser muito punido se tu fizer um Chittering Rats turno 3 ou um Seagate Oracle turno 3. Um Stomp pode dar uma patada, um Heroic pode colocar uma Shell Manos, o Burn pode
ter um termo alquimista no campo e te dar bastante dano. O Tron pode fazer um Muldrifter. Então, essas duas jogadas, elas são bem punitivas. Então, eu tô para tentar compensar isso, eu tô utilizando muitas mágicas instantâneas baratas e flexíveis para compensar tudo isso, que agora eu vou falar sobre elas. Nós temos aqui Preordem, né, que é uma carta que não depende de embaralhar o deck, já que nenhum dos terrenos nós não temos nada que embaralhe o deck, então a Preordem acaba sendo a melhor cantrip para essa estratégia. Três Desfigurar para não perder o early game, né, o oponente não baixar um Nedocente, né, um elfo, e tu não ter como matar, então é importante ter remoções baratas. Então, de remoções, eu estou utilizando Três Desfigurar, três Cast Down, que o deck antigamente usava Doomblade, né, mas agora com Cast Down, vamos jogar logo com três Cast Down, principalmente por ser instantânea, tu poder matar uma criatura no passe é muito bom. Dois Chainer's Edict, eu não gosto muito do Edito, muitas vezes ele acaba sendo ruim, dependendo da partida que tu estiver enfrentando, já que o oponente sempre vai sacrificar a pior criatura, e isso pode te trazer uma dificuldade na partida, mas é bom contra Auras e contra Guardian of the Guild Pact. Então, dois Edito e um Diabolic Edict. Por ser instantâneo, eu gosto também de ter um Diabolic Edict. Um Echoing Decay, um Agony Warp, né, para matar Guardian e o Decay para matar os tokens do Battle Screech, por exemplo, e duas criaturas com o mesmo nome. Suffocating Fumes, que é uma carta nova, né, que pode ajudar bastante esse deck pela flexibilidade que ela tem, né, pelo cycling, e dá -1/-1 para as criaturas do oponente, também acaba sendo muito forte como uma mágica instantânea. Eu até acabei pulando aqui sobre as anulações. Eu estou utilizando três Counterspell apenas, porque o deck é muito dividido entre azul e preto. Então, três Counterspell e uma Miscalculation, já que ela é um pouquinho mais flexível na mana, já que ela custa uma azul e uma qualquer. E tem o Cycling por 2 manas. Caso o oponente tenha muita mana, tu pode simplesmente comprar uma extra. Um Snap, que eu posso voltar uma criatura, um Muldrifter meu do campo para a mão, ou voltar uma criatura do oponente para mão, uma criatura de Stomp com bastante aura, seria ótimo. É bom contra Herói, já que ele pode dar proteção contra o preto, daí tu dá uma remoção azul. Então o Snap tem alguns pontos ali do metagame que faz bastante diferença, ainda mais utilizando 4 Bounce Land para poder desvirar elas, né? Então tu às vezes tu consegue gerar até 2 manas com o Snap, isso é muito interessante. E não posso também esquecer de falar do Undying Evil, que o Undying Evil ele comba brilhantemente com o Muldrifter, já que tu pode fazer o Evoke por 3 manas, pagar uma mana preta do Undying Evil, e o Muldrifter vai comprar 4 cartas e vai ser uma criatura 3/3, porque vai ter um marcador +1/+1. Isso é muito forte. Algumas outras coisas do main deck que eu preciso falar, né? Ó, o flashback do Chainers é bem de boa de fazer. Chegar nas 7 manas, apesar de eu não gostar muito da carta, eu acho que é o deck certo para ela, né? Porque tu pode fazer o flashback tranquilamente. A fonte adiante, ela é muito boa, que tu pode dar o flicker, né, na fonte adiante e no Archaeomancer, ou seja, a cada 3 manas tu fica ganhando 2 de vida contra um burn, pode ser muito interessante. A Lonely Sandbar, tu pode ciclar e tu pode voltar com a bounce, e tu também pode dar o Ghostly Flicker no Bojukabog para exilar o cemitério do oponente. Em relação ao sideboard, 4 Blue Elemental Blast contra Affinity Burn, que eu imagino ser duas partidas muito difíceis, e também contra Pyroblast. Echoing Truth, que é uma carta que pega tudo, né, contra auras, contra encantamentos, pode ser bem útil ter ali uma Echoing Truth. 2 Dispel, uma Nihil Spellbomb contra decks que utilizam o cemitério. Como eu utilizo bastante o cemitério, eu prefiro a Nihil aqui nesse deck. 2 Stormbound Geist para ter ainda mais criaturas para bater, para finalizar o jogo, já que esse deck tem dificuldade para finalizar o jogo. Uma Thorn, dependendo do caso, tu quer ter o Monarca, né? Então uma Thorn no side. Uma Náusea, eu poderia colocar mais um Suffocating Fumes aqui no sideboard, mas eu acho que uma Náusea tá bem ok, né, para matar as criaturas, dá -1/-1 para as criaturas. É claro que ela pode matar Spell Stutter, e isso é um pouquinho ruim. E três cópias de Duress contra controles, contra Burn, contra o que tu precisar trazer Duress. Então, esse é o deck, pessoal. Essa é a minha versão de UB Flicker no ano de 2020. Vamos ver se ela vai funcionar. E é isso. Ah, última coisa, pessoal. 4 Bounce Land, porque Bounce Land é muito bom. É Card Advantage, é uma das melhores cartas do deck, com certeza. Vamos para a partida.
Fala pessoal, vamos aqui para a nossa partida. Eu tô com uma mão bem ok, vamos quipar ela. Vamos quipar aqui. Eu não sei se eu vou fazer o pre-ordem de turno 1, porque eu não sei do que ele tá jogando. Talvez dê para começar com o pântano. Não, vamos começar com o pre-ordem aqui, mesmo não sabendo o deck do oponente, a gente tem uma noção do que a gente quer e o que a gente não quer. Isso que é foda, que por exemplo, Fonte Radiante a gente não sabe se a gente quer ou não. Mas eu vou colocar as duas no topo. E vamos passar. Porque, querendo ou não, a Fonte Radiante também é um terreno, né? Então eu preciso de terrenos aqui. Ok, começou com uma ilha, fez um pre-ordem. Não temos ainda tanta informação assim. Tô com uma mão aqui com Desfigurar, né? Cast Down, lembrando que eu tô usando três de cada uma delas, então é bom que elas venham na mão inicial para que a gente possa testar elas. E aqui vamos fazer o pântano e vamos passar. Esse Snap não tá tão legal nessa mão, mas ele pode ficar melhor. Baixou uma ilha. Fez um Augur. Ok. Augur vai resolver. Vamos ver o que ele vai revelar. Nenhuma carta. Muito bom. Muito bom. Olha, pelo jeito não é o R-Scred. Eu não vou fazer o Cast Down por enquanto, eu vou só ciclar aqui a Lonely Sandbar. Peguei uma ilha, muito bom. Vamos fazer o pre-ordem. Muldrifter é exatamente o que eu preciso, então eu vou colocar as duas no topo. Deixar o Muldrifter no topo do deck. Eu vou baixar uma ilha aqui e vou passar. Ou eu mato esse cast, com o Cast Down? Vamos ver do que ele tá jogando primeiro. Tentar descobrir se ele tá de UB. Se ele tiver de UB, eu acho que vale mais a pena eu segurar o Cast Down pro Gurmag, né? Mas se ele tiver de Mono Blue, seria bom fazer o Cast Down no Ninja. Então vamos ver o que vai ser de fato. Batendo um. Beleza. Ok. Vamos tentar descobrir. Fez um ponder. Ok, até o momento não sabemos. Eu tô pensando em ciclar o Suffocating Fumes, que eu já tô com bastante remoção. Escolheu não embaralhar, baixou uma ilha. Passou, vamos ciclar aqui. Ok. Vamos pro meu turno. Undying Evil. Muito boa carta, por quê? Porque eu poderia fazer. Se ele tivesse tapado, eu poderia fazer um Muldrifter com Evoke e fazer um Undying Evil. Mas como não é o caso, a gente vai baixar uma ilha e vamos passar. Aqui ele ainda tá achando que eu tô de UB Delver, talvez, né? Apesar de eu ter ciclado a Lonely Sandbar. Então estamos com um começo relativamente lento aqui, mas que não tem tanto problema. Vamos ver se ele vai fazer alguma coisa no passe. Não fez nada no passe, muito bom. O ideal é que ele se tape, né? Ok, bateu ali. Vai fazer o ninja. Eu vou tentar matar o ninja com o desfigurar. Na real, vamos tentar matar com o desfigurar. Não sei se ele tem um dispel, talvez. Mas o bom é que ele tá se tapando, né? A menos que ele baixe uma ilha agora. Tá aparecendo o Mono Blue Delver. Fez uma fada, ok. Mas aqui vai ficar muito bom pra mim. Quando eu. Achei o Counter Spell. Vai ficar muito bom pra mim quando eu fizer o Muldrifter Evoke. E comprar um monte de carta, né?
comprar duas. Fazer um Dying Evil. Vai morrer, né? Como a gente sabe como funciona o combo. Morre, compra mais duas. Aqui nós temos oito na mão. Eu poderia baixar a Bounce. Nossa, comprei dois Moldrifter, é excelente. Poderia baixar a Bounce, mas eu prefiro simplesmente baixar a ilha aqui para não ter que descartar no final do turno. Então vamos passar. E o oponente está com bastante dificuldade, né? É muito importante a gente ter essas mágicas baratas, né? Como Desfigurar, Cast Down, para não ter problemas do oponente conseguir nos estompar ou fazer uma bola de neve na partida. Achou ele um pre-ordem. Acho que ele já vai fazer o pre-ordem, né? Baixou uma ilha. Vai passar o turno. Ok. Nossa, mais um Moldrifter. Acho que vou dar uma segurada aqui na onda. Aproveitar que ele tá. É, vamos dar uma segurada. Baixar uma fonte radiante e vamos passar o turno. Eu não vejo por que assim eu me apressar muito ele com duas manas pro Counterspell. Vai fazer o pre-ordem, ok. O jogo tá bem controlado, pessoal. Tá bem controlado. É mais uma questão de. Ela colocou as duas pro fundo, com essa evidência. Mais uma questão de. Fazer os Moldrifters, né? Ok. Vamos deixar o Delver baixo. Vamos deixar ele baixar o Delver. Eu vou tentar matar o Delver. Baixou uma ilha. Vamos ver se ele vai disputar uma guerra de counter, né? Não, deixa eu morrer. Beleza. Pelo menos a gente pode fazer o Admirer Aqueduct. E não precisar descartar. Então vamos fazer isso. E vamos passar aqui o turno. Daí no próximo turno a gente tenta o Moldrifter com o Counterspell, né? Trogic Lesson. Beleza. Vai lá. Voltou uma ilha. O oponente tá. Deve estar tá com o Mystic Sanctuary no deck, né? Mesmo sendo banido. Só pode, né? Porque Tragic Lesson. 5 manas. Spire Golem. Ok. Resolveu. Mantle of Tides, ok também. 5 na mão. Pre-ordem. Vai colocar o Mantle of Tides no Spire Golem. Lembrando sempre, né, que eu tenho Archaeomancer para voltar o Cast Down pro do cemitério para minha mão e já matar o Spire Golem, se for o caso. Aqui vamos pro nosso turno. Fazer a fonte adiante, comprei um Counterspell que é muito bom. E vamos fazer Moldrifter. Espero aqui que ele tente anular, né? O ideal é que ele tente anular. Para que a gente não precise descartar no final do turno. Talvez ele já conceda agora, né? Mas ok. Já baixamos o land, já. Vamos passar o turno. A gente vai tomar um ataque do Spire Golem? Podemos tomar. Não acho que seja um problema. É claro que ele pode fazer um ninja, né? Mas eu não acho que é um problema, não. Até porque ele vai se tapar. É, beleza. Ninja tá vindo aí. Ou não? Não. Beleza. Ainda melhor, né? É, pessoal. Fez o Ponder.
É que tá funcionando aqui contra a Monoblue. É claro que o Monoblue também é um deck em baixa, assim como o B Flicker, né? Então, não é a melhor match para mostrar um deck assim que tá bem presente no metagame. Mas eu acho que dá para mostrar que o deck tá funcionando direitinho, né? Vai deixar o Mental na mesma criatura. Passou o turno. Ok, mais uma fonte adiante. Não que a gente precise, né? E vamos começar com Chainers. Não, vamos começar com Archaeomancer. Ele vai tentar anular. Eu vou dar um counter spell no counter spell dele. Daí ele vai dar uma spell stutter e eu dou snap na spell stutter e desviro minha bounce. Ou não, ou ele vai só deixar acontecer. Eu vou pegar um Cast Down mesmo. É, acho que um Cast Down tá ótimo. Pro próximo turno, né? Ok. Vamos bater com o 3-3. E vamos passar o turno. É só a gente ter bastante calma, né? Não afobar, não tomar nenhuma spell stutter. Vocês estão percebendo que eu estou jogando de uma maneira muito estranha, né? Vocês devem estar achando, nossa, como ele está jogando estranho. Mas é como eu gosto de jogar com bastante segurança, né? Fazendo todos os land drops. Ok, vai bater de novo. Se ele ainda não tiver ninja, melhor pra gente, né? Ele deve ter umas duas ou três spell stutter na mão. Então a gente, de preferência, não quer tomar nenhuma delas. A gente quer jogar com o máximo de segurança possível. Ok, vamos fazer a fonte radiante. E aqui eu vou fazer o Moldrifter. Fazer aqui três manas. Eu vou virar uma mana preta. Não, vamos fazer com. Vamos fazer com uma mana preta. Vamos ver se ele vai tentar ir pra luta, né? Ele tem 5 manas, então só se ele tiver um dispel pra ele ganhar essa guerra, né? Vou tentar dar aqui um counter. Ele vai tentar dar stutter. E a gente. Vamos ver se ele vai ter o. Ah, ele pode ter outro counter spell aqui, né? Mas daí ele vai gastar todos praticamente. Ok, outro counter spell. Ok. E vamos aproveitar esse momento oportuno para matar o Spire Golem. Eu posso voltar com o Snap, né? Não, vou matar aqui o Spire Golem. Vamos passar tapado. Não sei se ele tem um Dispel. Não, não tem. Eu vou bater com o 2-2. Que se ele tiver uma cantrip, ele deixa 2-3, né? A fada. E vamos passar o turno. Agora é só achar um flicker, né? 5 na mão. 4 na mão. Ok. Isso é bom. Isso é bom pra ele. Chainer's Edict pode fazer um 2 para 1. Esse deck dele tá bem forte, né? Mas a gente tá com a vantagem no board. A gente tá com uma pequena vantagem na mão. Isso pode se traduzir num game 1. Mas o jogo tá bem jogado, né? Um jogão. Famoso jogão. Ele já baixou land. Então aqui ele não vai conseguir ter 4 manas. Isso é muito bom, né? Pra gente poder fazer o próximo turno ser bem forte. Daí a gente tem que ver qual que é a melhor maneira de capitalizar, se é com cartas ou se é com cartas ou se é com matando as criaturas dele.
Eu acho que vale a pena eu tentar matar as criaturas dele aqui. Então vamos começar com o Chainers. Se bem que ele já gastou dois, três counter spell, né? Então ele deve ter um só. Eu não sei se ele usa mais alguma. Ah, vamos fazer o Muldrifter. Vamos ver aqui o que que ele tem, se ele tem o último counter spell do deck. Ele pode ter Deprive também, né? Vamos ver, o oponente tá numa posição difícil, hein? Pensando bastante. Não veio nenhuma das criaturas do Flicker, né? Nem o Archaeomancer e nem o Chitren Rats aqui até o momento nessa partida. Pagando duas manas, fez o Deprive. Ok. Fez o Deprive. Anulou. Vamos fazer. Vamos bater com o Muldrifter. Ou não? Acho que vale a pena bater com o Muldrifter. Com esse aqui. Com os dois, né? Tenho cinco manas. Ah, eu posso fazer a bounce aqui para desvirar duas bounces. Isso vai ser muito bom. Vou bater com o 3-3. É, acho que essa jogada aí vai ser bem, bem boa. O oponente tá pensando alguma coisa, né? Não sei o que que pode ser. Ok, acabou tomando. Talvez ele tenha um Piracy Charm na mão. Vou fazer aqui o de Miracle Edict. Vamos voltar a fonte adiante. E aqui a gente vai dar o snap. Nesse Muldrifter aqui. E vamos. Desvirar as duas Bounce Lands. Acho que eu não devia ter virado a mana preta por causa do. Vai que ele tivesse um Dispel, né? Então vamos castar aqui. Importante castar o Muldrifter. Pagar duas manas. Vamos ver o que a gente tem. Eu tô. Ó, achamos o Borjokabog. Eu tô pensando em matar o. Essa fada aqui. Agora. E é isso que eu vou fazer. E vamos passar. Ok, ele tá com pouca mana, né? Apesar de que agora ele tá com uma vantagem de cartas, em que ele pode talvez estabilizar, dependendo do que acontecer. Mas eu tenho uma vantagem no board. É, exatamente, ele concedeu. Eu tinha os dois Chainers, né? Desfigurar. E ele não tinha nenhuma coisa com voar aqui. Poderia ter alguma bounce, mas bounce pra ele é ruim, né? Então tá, sideboard contra Mono Blue Delver. Colocar Náusea. Colocar Stormbound Geist, colocar Dispel. Essas vão ser as cinco cartas contra ele. E o que que a gente vai tirar que não é tão bom assim? Olha, os Editos são bem meia boca contra Mono Blue, para ser bem sincero. Édito costuma ser bem meia boca contra Mono Blue. Essas cinco cartas, eu posso tirar algum, tipo um Chitren Rats que flipa Delver pra ele, né? E não bloqueia tão bem assim. Acho que vou tirar um Chitren Rats, que é um pouco mais pesado, né? E Seagate Oracle é um pouquinho melhor. Dá pra tirar dois Chitren Rats também. Acho que vou tirar dois. Vou tirar um Snap aqui. Não é o melhor deck pra se ter um Snap. Spell Stutter é bom, né? Porque ele tem bastante cantrip.
Counterspell é bom. Olha, sendo bem sincero, eu não gosto muito dos Chainers. Eu acho eles bem ruins, até porque ele vai colocar Stormbound, então vou deixar o Diabolic Edict. Eu prefiro ter remoções pontuais, né, como Echoing Decay, Cast Down, Desfigurar, do que ter remoções como Editus, porque ele pode sacrificar sempre a pior criatura, isso vai ser ruim pra gente. Outra coisa que dá para fazer é tirar o Undying Evil, que o Undying Evil é meio fraquinho, né, contra o nosso oponente. Porque ele tem Spell Stutter. E talvez colocar uma Thorn ou colocar um Duras. Acho que um Duras faz mais sentido, né? Vamos lá. O oponente vai começar. Ok, vamos equipar essa mão aqui. No risco, né? Vamos assumir alguns riscos. É claro que a gente pode comprar terrenos naturalmente. Mas com dois pré-ordem eu acho que dá para equipar essa mão. Ok, fez o Delver. Então, se a gente achar o Land, a gente tem duas remoções também pro Delver, isso é bom. Então, eu acho que vale a pena o risco. Stormbound, beleza. Fazer aqui, vamos passar. Espero que ele não faça ilha e ataque só, né? Revelou um Deprive, muito bom para ele. Baixou uma ilha. Vai ser complicado se ele passar assim, né? Muito complicado. Eu vou tomar uma Spell Stutter e vou perder o G2. Ok. Não foi o caso por enquanto. As duas pro fundo, tentar achar o land. Não achamos. Ok. Vamos ter que descartar alguma. Vamos descartar o Muldrifter? É, eu acho que é o Muldrifter. Ainda tem jogo porque aparentemente ele não tem uma Spell Stutter na mão, né? Só por isso. Ou eu acho muito pouco provável que ele tivesse uma Spell Stutter e não quisesse anular, sabe? Porque Preordain nesse momento era o alvo perfeito para uma Stutter. Mateu 3. O que que ele fez com o Ponder? Escolheu não embaralhar. Vamos tentar fazer o Preordain de novo. Agora vamos ver se ele achou a Stutter. Agora sim ele sabe. Ele vai dar até um Deprive, né? Boa. Bem jogado por parte do oponente, vamos passar o turno. Não vamos desistir por enquanto, né? Porque a gente tem 22 lands no deck, que é um número bem alto, então a gente tem bastante espaço para achar uma ilha, um pântano para fazer o Echoing Decay, um Cast Down, mesmo tomando pressão. Então acho que ainda é cedo para desistir. Colocou as duas no topo. Bateu 3, eu vou a 12. Vamos ver o que eu vou comprar. Comprei uma Dismal Backwater. Vamos baixar aqui. Melhor do que nada, né? Vamos baixar, vamos ganhar 1, vamos a 13. E vamos passar o turno. Bom, pelo menos, pensando no lado positivo, se a gente achar um land no próximo turno, a gente vai ter o Dispel aberto, né? Ponder. Escolheu não embaralhar, baixou uma ilha. Tomara que ele não faça um Geist, né? Uma 10. Boa! Vamos tentar matar aqui com o Decay. Ele vai. Espero que não seja. Vamos ver, vamos ver. Espero que ele não tenha um dispel, né, com essas três manas, porque eu tô tentando fazer isso agora para que ele justamente ele não tenha o dispel. Mas também se ele tiver, né, complica um pouquinho. Ok, consegui aliviar um pouquinho a pressão, né? Stormbound também pode ajudar para isso. Golem, ok, duas manas. Cast Down. Acho que eu vou usar minhas manas agora. Vamos ver se a gente toma um counterspell. Provável, né? Não tomamos. Beleza, talvez ele tenha o coisa que volta pra mão. Aqui com certeza eu vou dar um champ block, né? Na criatura dele.
Stutter. Ok, então se ele quiser fazer um ninja, ele vai perder a Spell Stutter. Bloquear. Vamos ver qual que é o meu draw. Fada, beleza. Três na mão. Dismal Backwater. Ele deve ter mais stutter, né? Então vamos. Basicamente, acho que a gente tem que fazer um dismal e passar. Deixar o counter spell, dependendo do caso, né? Dependendo do que ele fizer, né? Ou cast down pro ninja. Morph. Beleza. Eu vou tentar dar um counter spell nesse Morph aqui. Ele tem uma mana só. Vou tentar dar um counter spell aqui. Conseguimos, muito bom. Não vai bater, né? Acho que o Geist é mais importante. Tô pensando aqui. Quer saber? Vou matar. Matar aqui. Vamos bater. Eu devia ter feito isso. Obviamente, eu devia ter feito isso antes de atacar, né? Mas é que eu não tinha tomado a decisão primeiro. Mas eu acho que aqui vale a pena. Se ele fizer o ninja, ele vai perder uma fada, então fica bem tranquilo até. Baixou uma ilha, três na mão. Outro Morph. É. Esse Morph vai fazer ele voltar pro jogo, talvez. Tá pensando em bater? Interessante, né? Será que eu tento agressivar ele? Deixa eu pensar. Porque ele tá com 17, eu tô com 11. Meu clock tá pior, né? Se ele bater 3, ele bateu 3. É que ele consegue bater com o Morph, que é um problema. Eu acho que eu tenho que. Fada é um ninja também, né? Situação complicada. E aqui ele compra duas. Vou matar o Morph. Preciso achar o Moldrifter aqui. Aquele que eu coloquei pro fundo. Que eu tive que descartar, melhor dizendo, por causa do land. Tá fazendo falta. Ok, dá um counter spell, ele vai voltar as ilhas pra mão. Eu tô matando esse aqui porque ele é terrestre. E como o Stormbound não bloqueia nada terrestre, eu acho que vai ser melhor dessa maneira. Vamos bater. Que eu tenho que colocar pressão também, né? E vamos passar. Eu tenho náusea, tenho sufocating filmes também, né? Que seriam ótimos draws. Mas para quem perdeu o primeiro land drop, até que a gente tá conseguindo sair bem. O segundo land drop, na verdade, né? Pre-ordem. Colocou as duas no topo. Baixou uma ilha. É, por isso que eu tava querendo matar essa a fada marota também, muito marota. Preordenar. O bom desse preordenar, colocou as duas no fundo.
É que se eu achar uma náusea, eu posso matar todas as fadas, né? Seria o melhor top deck. Ok, bom também fazer o Seagate. Vamos ver o que que temos no topo. Seagate, né? Será que eu bato? Deixa eu ver aqui, eu não vou bater mais. Suffocating Fumes ao invés do Land. E vamos passar. Poderia bater com o Ghast que tá 2-2. Ó, pelo menos agora tá mostrando o lado flicker do deck, né? Ponder, ponderzinho. Escolheu não embaralhar. Baixou uma ilha. Outra fada marota. Tomara que ele se tape. Não se tapou. Vamos pro meu turno. Achar um counterspell aqui. Posso bater com tudo. Vou tentar dar um Diabolic Edict, vamos ver o que que ele vai sacrificar. E vamos bater com tudo. Vamos tentar agressivar. Se ele tomar alguma decisão que ele fique com apenas uma mana, como ele não mostrou nenhum dispel até o momento, né? Ok, tomou 5, 6, 7. Foi a 7. Vamos passar. Não se tapou no passe. Ilha. Spire Golem. Espero que seja apenas um. Estudo Rístico. Ok. Toda vez que um jogador casta uma mágica, eu tenho que pagar um adicional. Vamos ver se ele vai bater. Não bateu. Ok. Vamos pro meu turno. Archaeomancer. Posso bater com tudo de novo. Como é que ele bloquearia? Acho que eu vou bater com tudo aqui. Tô com umas criaturas defesudas, né? Com o Seagate Oracle. Acho que vale a pena agressivar. Ainda mais que ele não bateu no último turno, né? Vai bloquear ali, com uma fada também, né? Ok. E vai tomar 4, vai a 3. Beleza. Não, vamos tentar, se possível, não se desesperar por enquanto. Vamos passar o turno. Mantle of Tides. Ok. Ele vai fazer uma cantrip. E aqui eu vou fazer o Suffocating Fumes. Ah, tá equipando por 3 manas. Aqui eu vou fazer o Suffocating Fumes pagando 3 manas aqui, pagando o estudo rístico, né? Porque no meu próximo turno eu posso fazer o Archaeomancer voltar o Castdown, mesmo se ele anular, né? Eu espero que ele não anule com uma Stutter. Mas eu vou fazer aqui o Suffocating Fumes. Vou ter que pagar uma adicional, né? Vamos pagar aqui uma. Sim.
Eu não gosto muito de estudo rístico, né? Mas. É, foda foi essa stutter aqui. Ok. Eu tenho que achar um land agora, né? Ok, anulou. Se eu achar um land. Foda que tá 2-3 aqui. Acho que ele vai bater com 1/1, talvez. Passou. Seagate Oracle. Vamos jogar simples aqui. Vamos fazer o Seagate Oracle. Vamos pagar uma mana. Archaeomancer ou Stutter? Acho que a Stutter é melhor aqui. Eu acho que a Stutter é melhor. E vamos passar. Não muito melhor, mas um pouco melhor. É, esse estudo rístico tá atrapalhando um pouco, né? Não veio nenhum. Não te seguraram até o momento. Bater com 2-3. Beleza. Ninja. Tá, fez o ninja. Tem mais stutter na mão. Pelo menos esse ninja acho que não bate mais, né? Porque eu tenho 3 Seagate. Mesmo se ele colocar o equipamento, eu posso bloquear com 3 criaturas. Baixou uma ilha, o que é um bom sinal. Passou o turno. Muito bom. Cast Down, boa carta, hein? Mas eu acho que aqui vamos fazer o Archaeomancer. Vamos pagar uma extra. Vamos ver se vai entrar. E depois que ele resolver, a gente escolhe o que que a gente vai pegar. A situação tá mais ou menos essa. Será que ele tem duas stutter? Primeiro ele tem que fazer a gente pagar uma, né? Sim. Ele vai fazer duas spell stutter. Caramba. Tá, anulou ali o coisa. E vamos passar o turno. Lembrando que eu coloquei um Archaeomancer profundo, né? Está tão perto, mas tão longe também de ganhar. Claro que se eu comprar o Muldrifter, eu começo a fazer Muldrifter. Faltou uma bounce também nessa partida. Ok, colocou no ninja, né? Mas. Ah não, eu não posso. Não consigo matar o ninja. Foda. É, se ele comprar uma carta com o ninja, que eu acho que é o que vai acontecer, vai dificultar bastante o jogo. Ele tá ficando com menos tempo que eu, né? Então isso é um fator aí. Uma na mão apenas. Será que eu dou um champ block? Acho que sim, né? Acho que eu vou ter que dar um champ block. Se bem que. Vamos lá. Ninjutsu no Golem. Tá. Ele vai comprar uma. Delver. Golem. Só comprar um Shrivel aqui que é GG. Miscalculation. Ai, ai. Vamos ciclar aqui. Ciclar aqui.
Tem que pagar uma. Estamos tentando. Um 7 de vida. Ah, vou conceder aqui. Já era. Tinha que ter achado a náusea, né? Beleza. Jogo bom, hein? Jogo bem jogado. Vocês viram que os éditos seriam bem ruins, né? Se a gente tivesse comprado. Dá até pra tirar o outro édito, porque é bem ruim mesmo. Colocar um Duras. Faltou eu começar a fazer os Moldrifters, né? Porque. Faltou justamente eu começar a fazer os Moldrifters pra voltar, né? Tive que descartar um ali no início do jogo, que atrapalhou um pouco. Ok, vamos assim. Gostaria de jogar primeiro, 6 minutos. Keep, não vou nem pensar muito. Na real, vou ter que pensar por causa do pre-ordem, né? Vamos fazer o pre-ordem. Vou tentar jogar um pouquinho mais rápido do que o normal. Aqui pro fundo e Duress pro fundo também. Vamos passar. 6 minutos para vencer essa partida. Eu confio no deck. Esse é um deck que perde bastante no tempo, né? Fez o Delver ali, beleza. Vamos ciclar. Vamos pegar aqui. E voltar à ilha e passar o turno. Vamos ver se vai flipar esse Delver. Não flipou, beleza. Vai fazer um ninja? Não. Fez um Augur. Counter Spell, beleza. Eu vou fazer um Seagate Oracle aqui. Ainda mais que eu comprei esse Flicker agora. Miscalculation ou Desfigurar? Eu vou pegar o Miscalculation. Vamos passar. Vamos ver se vai flipar o Delver. Não flipou. Baixou uma ilha. Pre-ordem. Com as duas no fundo. Ok. Aqui vamos passar. Vamos passar. Na real, vamos fazer um Duras. Se ele fizer mais Stutter. A gente dá uma miscalculation. Counter Spell, Tragic Lesson. Counter Spell. E vamos passar. Vamos ver se esse Delver flipa ou não. Deixa eu ver as 5 que ele tem na mão enquanto isso. Não flipou, achou uma ilha. Vai fazer o. Ok. Os Paragolem, os dois. Passou. O que que temos aqui? Vamos de Cast Down. E vamos passar o turno. Eu vou dar o. Vamos ver aqui se vai flipar. Eu vou dar Stutter na Fada Marota, né? Ok. Augur. Vamos ver o que ele vai revelar. O tempo tá muito próximo, né? Um do outro. Pre-ordem. Qualquer uma das duas de uma mana que ele fizer, eu vou dar o Spell Stutter. Muito bom. Fez a fada. Bateu ali, beleza. Bom sinal que ele tá batendo ali, mas vamos ver, vamos ver. Ver que eu vou comprar. Comprei uma ilha. Aqui vamos passar.
Passando o turno, de boa. Achei uma ilha. Ok. Vai bater dois e a gente vai tomar. Bateu com tudo, sério mesmo. Beleza. Eu vou dar o decay no Augur. E vou bloquear um em cada Augur. Vamos dar um dispel aqui, ele não tem nenhuma na mão agora. Vamos tomar 4, vamos a 13. Muito bom draw. Reordem. Náusea. Náusea. Queremos náusea. Hierarquiomancer. Foda essa minha stutter. Mas tudo bem, tudo bem. Vamos bater com ela. Acho que eu vou passar. Vamos ver o que ele vai comprar aqui. Não revelou. Fazer o flicker. Vamos anular o Mantle of Tides. Vamos anular ali. Vamos pegar o Archaeomancer, né? Ou o Moondrifter. Moondrifter é melhor, eu acho. Passou, ok. Bateu um ali. Ok. Vamos fazer a Moldrifter. Comprar duas. Vamos fazer aqui. E vamos bater com as duas. A gente tem que começar a causar dano, né? Pra ganhar o jogo. Foda é que eu tô com pouco tempo, né? Mas acho que eu vou perdendo tempo essa aqui. Delver. Lembrando que tem o Delver ainda, né? Isso que é foda. Não flipou. Faz um land aí. Estudo rístico. Ok. Beleza. Bater. Aqui eu vou fazer o Nausea. Eu vou perder o meu stutter? Vou. Mas vamos fazer aqui o coisa. E vamos fazer uma de Miraqueduct. Vamos passar o turno. Espero que ele continue batendo, né? Ok. Já vamos pagar aqui. Sim. Vamos pro meu turno. Vamos a 7. Castar, fiz as manas erradas aqui, tudo bem. Vamos, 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 vamos. Ah, tem que pagar uma extra, né? Então fiz certo. Vou comprar duas. Vou bater. Vou passar. O oponente tá com 11. Acho que agora ele vai começar a não atacar, né? Justamente. Pagar uma extra. Mas tudo isso que perde muito tempo, né? Tá louco. Vamos lá. Seagate Oracle. Pre-ordem. Fazer a pre-ordem. Vamos pagar uma extra, sim. Flicker. Passar. Vamos lá, hein? Complicado. Tô tentando fazer o meu melhor. Aqui baixou uma ilha, muito bom. Ok. Counter spell, excelente draw. Vamos fazer. Atacar com tudo. Eu vou fazer o flicker no que ele bloquear. E num Seagate. Sim.
Tem que escolher a ordem. Não faz muita diferença nesse momento. Escolher entre duas, Counter Spell. Comprar duas. Agony Warp. Beleza. Foi a 8. Baixar a ilha, vamos passar. Vamos descartar aqui um land. Ok, acho que eu vou ganhar esse jogo, hein? Duas na mão. Vamos bater com tudo. Ah, meu Deus. Meu coraçãozinho. Ok. Sim. Pagar um, vamos. Sim. Ok. Sim. Ok. Passa. Vamos passar. 44 segundos. Três na mão. O que que ele vai fazer? Bater. Ai, meu Deus, ganhamos. Boa, olha aí. Pô, partida foda, hein? Partida complicada. Mas valeu a jogatina ainda, pra mostrar aí que às vezes é no limite, né? Poucos segundos, a flor da pele. Não dá pra se desesperar, né? Mas ao mesmo tempo tem que se desesperar. Meio complicado isso aí. Mas espero que vocês tenham gostado aqui da gameplay com o B Flicker. Um grande abraço, até a próxima. Falou!